Olá, gente. Aqui estou eu com esse ferro da Black & Decker. Está com problema, não está esquentando. Então eu peguei, desmontei. Primeira coisa que a gente faz quando desmonta ele é pegar o multímetro. Vou até colocar ele aqui. Esse por cima mesmo, não tem problema. E medir se a corrente está vindo pelo cabo. Primeira coisa. Então eu medi. O multímetro lá está zero, dá para vocês verem. Então, energia aqui tem. Certo? Agora, medindo daqui até aqui, ó. Não tem nada. E desse lado aqui até lá, a mesma coisa. Então, o que eu vou fazer agora, eu vou ligar aqui, ó. Até fazer um clique. Fez o clique, significa então que está ligado. Daqui até aqui já tem corrente, como vocês podem ver. E até aqui, ó, não tem corrente, certo? O que acontece? Se eu medir daqui até aqui, também não tem corrente. Lógico, eu estou no mesmo caminho. Aqui não, porque eu estou ligando as duas fases. Aí tem corrente. Quando eu ligo daqui até aqui, que não tem corrente, o que acontece? Esse fusível aqui, ó, está queimado, ok? Agora eu retirei o fusível e fiz um jampeamento aqui com um fio de cobre para fazer um teste. Vamos mais uma vez no cabo. Funcionando, olha lá o multímetro. Até aqui não vai dar corrente, mas aqui vai, certo? Aqui não estava dando corrente, vocês lembram? Mas agora tá. Isso significa que se eu ligar aqui agora, até dar o estalo, olha lá, já ligou. Agora vai começar a esquentar. Então o que eu vou fazer? Já vou desligar. Que como eu estou arrumando ele, eu não quero ele quente. Pronto, já começou a esquentar. Então, gente, presta atenção nesse fusível aqui, ó. Vocês têm duas opções. Ou vocês conseguem outro fusível, que vocês podem ter retirado de alguma outra peça. Ou, se quiser também, pode deixar esse jampeamento aqui, ó. Que a pessoa vai fazer o controle através da chave, certo? Que é essa chave aqui, ó. Então já está consertado, entre aspas, porque agora eu vou soldar, fazer um serviço bonitinho daqui para cá. Bom, como eu não tenho fusível compatível com esse original, eu jampiei aqui um fio de cobre. Lixei a ponta aqui, também lixei a ponta aqui, soldei e coloquei direto. Vamos conferir então a energia aqui no cabo. Olha lá no multímetro, perfeito. Aqui, ó, quando eu colocar aqui, não vai dar nada, certo? Mas ao colocar aqui, vai. Olha lá, a medida está lá. E a corrente está passando para cá também. Agora eu vou ligar até dar o clique. Deu clique, já está começando a esquentar. Então só foi jampeado daqui aqui e o ferro já está bom. Eu vou até fazer assim, quer ver? Para mim não tomar uma queimada boa na mão. Olha lá, tá vendo? Saiu faísca aqui. Então está passando corrente. Eu vou desligar aqui agora. E vou erguer aqui o fazer o famoso pingo no dedo, né? Olha lá. Tá realmente bem quente. Certo, então agora eu vou montar o ferro. E logicamente depois de montado é só utilizar. O que eu queria mostrar para vocês é que dá para jampear daqui até aqui com o fio de cobre e o ferro volta a funcionar normalmente. Sempre analisando primeiro aqui, ó. Certo? Sempre analisando primeiro se tem corrente no cabo. Em seguida, vocês dão uma conferida, ver se o termostato não está com defeito.
Nesse caso, o termostato não está com defeito. E o defeito estava então na onde? No fusível. Certo? Agora então vou fechar. Bom, gente, as ferramentas que eu usei: uma chave Pitot de 1/4, uma chave Torx S2. E, bom, dá para vocês verem, a chave Torx é essa daqui, ó, que é para liberar o cabo que estava preso aqui, ó, que tem um parafuso, que é essa chave Torx aqui, certo? Para liberar, aí logicamente eu vou usar o cabo, né, para mexer aqui no cabo, certo? Então essa chave Torx. Também usei esse alicate para cortar o fio, esse alicate para virar a ponta do fio, solda e um ferro de solda, que é esse daqui que já me acompanha há muitos anos. Agora que eu terminei, já fiz o teste, já liguei, coloquei os parafusos, já observei que está tudo em ordem, agora é só fechar. Fechado, entregar para a proprietária. Espero que vocês consigam economizar um dinheirinho aí com esse meu humilde tutorial. Quero dar uma outra dica também antes de eu fechar esse vídeo. Essa chavinha seletora aqui, que vai lá para o... Olha lá, acabou de fazer o barulhinho, tá vendo? Desliguei. Vai lá para o termostato, a chapinha de dentro aqui, ó. Ligou. Então o que acontece? Quando vocês forem colocar, tenha um pouco de paciência, porque tem um jeito certinho de colocar lá, tá bom? Você vai ter que virar assim, de ponta cabeça, né? Logicamente isso aqui não vai estar atrapalhando. Vai colocar a chapinha mais ou menos aqui, ó. Vocês vão observar que ela vai entrar mais ou menos aqui. Aí vocês vão colocar, fechar e colocar os parafusos e dar um toque final. Sucesso a todos vocês. Se inscreva no canal, comente, compartilhe. O canal, na verdade, não é muito para esse fim, mas eu tenho colocado algumas dicas aqui, o pessoal tem gostado e por isso coloquei mais essa. Felicidades!